curso do Saber Direito nesta semana é sobre direito securitário. Você vai aprender as noções gerais dos contratos de seguro. As aulas são apresentadas pelo advogado Marcelo Sacchetti Ferreira. Olá, bem-vindos ao Saber Direito. Hoje, na nossa terceira aula, sobre os principais aspectos do contrato de seguro. Na nossa primeira aula, nós iniciamos tratando de alguns aspectos históricos do seguro. Vimos que o seguro, para alguns doutrinadores, nasce entre os povos da Mesopotâmia, vinculado às navegações marítimas daqueles povos. Outros apontam como a origem do contrato de seguro com os contornos que nós já temos hoje, a partir dos primórdios do capitalismo, no fim da Idade Média. Alguns, para a maioria, indicando mais uma vez o seguro marítimo entre as nações banhadas pelo Mediterrâneo, como a origem do contrato de seguro na forma como é hoje conhecida por nós. Vimos ainda que o contrato de seguro chegou no Brasil junto com a família real e com a abertura dos portos, quando foi, no início de 1800, criada a primeira seguradora nacional. Vimos ainda que o contrato de seguro ele tem características interdisciplinares ainda no meio jurídico. Ele abarca tanto previsões, tanto situações previstas no Código Civil, abarca questões de direito empresarial e ainda de direito consumerista, ou seja, Código de Defesa do Consumidor. Vimos ainda que, além dessa interdisciplinariedade do direito dentro das próprias áreas do direito, o contrato de seguro interage fortemente com outras matérias, principalmente com atividades atuariais, com as ciências atuariais, a sua relação com a lei dos grandes números e a necessidade de pulverização do risco como forma de garantia da qualidade, da solvabilidade financeira do ente segurador. Vimos ainda que o mercado, que a atividade securitária exige uma gestão qualificada, uma gestão, inclusive, uma boa gestão, esta regulada de uma maneira muito incisiva pelo Estado. Vimos, ainda na nossa primeira aula, que, além da forte regulamentação da matéria pelo ente público, pelo Estado, a sua importância social, a sua relevância social, principalmente quando cobre, quando dá cobertura para sinistro, quando reconhece que aquele evento previsto na apólice que ocorreu, de fato tem cobertura e, com isso, o ente segurador garante ao segurado a manutenção do seu patrimônio individual ou garante às entidades familiares um certo conforto na ausência do seu ente querido. Vimos ainda que o Código Civil hoje trata basicamente essa matéria em três seções: nas disposições gerais, nos seguros de dano, que foi objeto da nossa aula de hoje, e hoje vamos falar da última parte, da última seção estabelecida no Código Civil para a matéria contrato de seguro, que é o seguro de pessoas. O seguro, na minha concepção, de uma importância social extremamente relevante. Num momento de profunda dor, num momento de profunda angústia da família, ou seja, quando o seu ente querido, por qualquer motivo, vem a óbito, deixa de prover por qualquer motivo, pode deixar de prover por qualquer motivo
a qualidade, a satisfação econômica, ou seja, a qualidade de vida daquela família. Adentrando nesses aspectos do seguro de pessoas previstos no Código Civil, é importante chamar a atenção para algumas diferenças do seguro de dano que foi objeto da nossa aula de ontem. Ontem nós vimos que o seguro de dano tem como pilar o princípio indenitário. Ou seja, o que é o princípio indenitário? Não se pode segurar uma coisa por mais do que ela vale. O seguro não pode implicar em acréscimo patrimonial ao segurado, no caso de evento coberto. Então, isso é vedado pelo Código como forma de proteção para a mutualidade, a sociedade, aquele grupo de indivíduos que compõem aquele mútuo. Sempre lembrando que o objetivo desta norma não é proteger o segurador, pelo contrário, é a sociedade. Hoje vamos adentrar no seguro de pessoas. Qual que é a principal diferença sobre princípios, evidentemente, entre o seguro de dano e o seguro de pessoas? A principal diferença, eu diria para vocês, que é o capital segurado. Ou seja, enquanto a gente viu que no seguro de dano um bem não pode ser segurado por mais do que ele vale, no seguro de vida não existe, por obviedade, esta limitação. O capital segurado, ele é livremente estipulado, pactuado, indicado pelo proponente na sua proposta. E nós já vimos que a proposta caracteriza-se na relação pré-contratual que existe entre segurados e seguradora no momento anterior à emissão da apólice. Nós vimos na nossa primeira aula que a apólice é o instrumento pelo qual se comprova a contratação do seguro, mas pode ser comprovado também por outros meios. Mas o principal instrumento de comprovação da contratação do seguro é a apólice. Na apólice, ela contém três divisões: condições gerais, especiais e particulares. A apólice no seguro de vida ainda deve indicar, além do segurado, o beneficiário desse seguro. Em que pese, dentro desse aspecto do beneficiário, não estar muito bem destacado no Código Civil, a questão do beneficiário é uma questão que gera muitos litígios. Em que oportunidade, em que momento que o segurado indica o beneficiário? O beneficiário é de livre indicação do segurado. Normalmente já consta a indicação do beneficiário no momento em que ele encaminha a sua proposta ao ente segurador. Mas nada impede que, no decorrer da relação contratual, o segurado troque, indique novos segurados, exclua ou inclua algum beneficiário. O beneficiário, repito, é de livre indicação do segurado. Agora, temos que lembrar que existem algumas limitações a essa livre indicação. Quais são essas motivações? Existem basicamente três fatores. O motivo, a própria motivação da indicação, pode ser um limitador dessa livre pactuação, dessa livre indicação. A função econômica, vamos analisar isso mais adiante, e a função social, vamos indicar isso também mais adiante. É possível também, vamos lembrar isso, e o Código trata dessa maneira dentro do seguro de vida, dos seguros sobre a vida de terceiro.
podemos estipular livremente contratos de seguro sobre a vida de terceiros? Não. E essa, inclusive, é uma inovação do Código Civil de 2002, do nosso atual Código Civil. No Código Civil de 17, não havia essa preocupação. E isso, infelizmente, acabou dando margem a algumas práticas de algumas fraudes, de alguns atos indesejáveis numa relação contratual. Não era anormal você identificar no judiciário demandas propostas por beneficiários que não tinham nenhum tipo de vínculo com aquele segurado e mais, e que aquele segurado veio a óbito por situações, no mínimo, peculiares, estranhas, que exigiam uma regulamentação, de fato, aprofundada do sinistro, do evento, como forma de tentar se identificar a ocorrência de algum ato ilícito, às vezes doloso contra a vida, ou mesmo apenas de fraude contra a massa de segurados. Nós já vimos também que a preocupação com a fraude, com o combate à fraude, não é uma forma de proteção, repito, do segurador. Pelo contrário, é uma forma de proteção da massa de segurados, das pessoas que compõem aquela mutualidade e da sociedade de uma maneira geral. Então, a fraude e deve ser combatida com veemência pelos entes seguradores, como forma até de demonstrar a boa administração da massa. Isso é muito importante, a boa administração dos valores, das reservas técnicas que é composto pelos prêmios pagos pela massa de segurados, é talvez uma das funções mais relevantes do ente segurador. Como vamos ver numa aula mais adiante, existe uma preocupação exacerbada, fortíssima do Estado com a constituição adequada de reservas para pagamento das indenizações, porque é deste fundo comum, desta poupança popular, vamos dizer dessa maneira, que será destinado os valores para pagamento das indenizações. Então, vimos que, via de regra, o seguro sobre a vida de terceiros, ele está previsto no Código, mas qual é a condicionante que o Código estabeleceu no intuito de evitar estas situações que acabei de narrar aos senhores? Basicamente, uma declaração de interesse. Ou seja, o que é isso? A pessoa interessada em resguardar, em contratar um seguro de vida para um terceiro, deve declarar no momento da contratação, mais uma vez, vamos aqui revisar e repisar, a importância das declarações iniciais, da boa-fé do segurado no momento em que presta essas informações. Que essas informações sejam prestadas de maneira ampla, precisas e fidedignas, que de maneira alguma omitam circunstâncias que podem influenciar na aceitação do risco ou mesmo na taxa de prêmio pago, porque em caso de sinistro isso vai ter um reflexo negativo para o segurado. Então, o que que o Código exige? Ele exige para a estipulação de seguros de vida para terceiros esta declaração, onde o proponente vai informar por que que ele tem interesse em resguardar, em proteger a vida daquela pessoa, daquele terceiro. Existe uma situação no Código em que esta situação é presumida. Qual é essa situação? Qual é esse fato?
presume-se o interesse na preservação da vida de cônjuges, e aí, obviamente, incluindo os companheiros, companheiras, e ascendente e descendente. Ou seja, para cônjuges, descendentes e ascendentes, não há presume-se o interesse na preservação da vida daquela pessoa e não há necessidade de prestar esta declaração. Vamos agora à primeira pergunta dos nossos estudantes. Qual é a diferença entre seguro de vida individual e coletivo? Basicamente, são duas as diferenças e eu poderia até apontar apenas uma, mas vamos falar de duas para até estender, para alargar um pouquinho mais dentro do nosso limite de tempo, evidentemente, do debate sobre alguns aspectos, inclusive atuariais, dessa interdependência do contrato de seguro com outras áreas da nossa sociedade, como eu já mencionei, ciências atuariais, economia e administração. Então, ou seja, qual que é a principal diferença entre um seguro de vida individual e um seguro de vida coletivo? Eu diria para os senhores, é uma. A principal diferença é a constituição de reservas matemáticas. A constituição de reservas matemáticas, ela existe tão somente no seguro de vida individual e não ocorre no seguro de vida coletivo. Não há no seguro de vida coletivo a constituição de reservas. Não há essa previsão matemática no seguro de vida coletivo. E qual que é a diferença entre o seguro de vida coletivo e o seguro de vida individual, que se converge nessa ausência ou na presença de reservas, na constituição de uma reserva matemática? É o regime financeiro sobre o qual é calculado a taxa do prêmio. Mais uma vez, estamos nos deparando com a relevância da estipulação do prêmio adequado para suportar as garantias prestadas pelo ente segurador. E qual é basicamente essa diferença? Enquanto que no seguro de vida individual nós temos um regime financeiro de capitalização, aonde matematicamente vai ser constituídas reservas para que ao final daquele contrato aquele segurado possa ter uma qualidade de vida garantida, uma qualidade de vida boa no futuro, ou seja, onde ele, no futuro, está constituindo reservas para poder passar normalmente, quando já se está numa fase da vida em que a sua atividade econômica já não é mais exercida da mesma maneira, onde existe, de fato, uma diminuição da sua renda, esta reserva matemática vai suprir esta diferença. E isto é o que caracteriza o seguro individual. No Brasil, infelizmente, o seguro individual ele não foi tratado, ele não teve uma adesão social tão expressiva como é o caso do seguro coletivo. O que é o seguro coletivo? Qual é o regime financeiro que rege o seguro coletivo? É o de repartição simples. No seguro coletivo, nós não temos constituição de reserva. A grosso modo, as seguradoras elas têm que constituir provisões técnicas, obviamente, mas não há constituição de reserva matemática. Isso são dois assuntos diferentes. Na constituição, nos seguros de vida
coletivos, não há, repito, essa reserva, a constituição de reserva matemática, mas existe sim a provisão de reservas técnicas, de acordo com o ente regulador. Neste caso, o que, que faz a seguradora? A grosso modo, ela, na medida em que os prêmios são recolhidos, e aí nós temos que nos lembrar que dos prêmios recolhidos são decotados, são abatidos o custo da operação e o lucro do segurador, nós já vimos isso nas nossas aulas passadas, mas deste prêmio recolhido é constituído um fundo que vai pagar as indenizações. Essa basicamente é a característica primordial do regime de repartição simples, ou seja, prêmio arrecadado paga indenização. E não há a reserva, a constituição, melhor dizendo, de reservas matemáticas, como ocorre no seguro individual. Essa é basicamente a grande diferença entre o seguro de vida individual e o seguro de vida coletivo. Eu estava falando do beneficiário. O beneficiário é uma figura importantíssima, mas que, infelizmente, o nosso código deu pouca atenção para ele. Isso é um fato, evidentemente. Alguns defendem, alguns doutrinadores defendem que o beneficiário deveria ter um tratamento mais adequado, um tratamento mais profundo pelo nosso Código Civil. Hoje, qual a consequência disso? A consequência dessa situação é que, de fato, existe uma grande litigiosidade em torno da indicação de beneficiários, em que pese ser de livre indicação. Livre indicação, desde que observados certos princípios. E vamos agora analisar um pouco melhor esses princípios. O que pode limitar esses princípios da indicação do beneficiário? Primeiro, a motivação. A motivação tem que ser justa. Ou seja, o que é a justiça da motivação? A motivação não pode indicar, não pode caracterizar uma prática de um ato ilícito. Que seria um ilícito? Normalmente, quando a gente fala, quando falamos em atos ilícitos, via de regra, vem à nossa memória um ilícito penal. Mas, neste caso, não é um ilícito penal, é um ilícito civil, que é o exemplo que eu penso mais adequado para essa situação e o que mais envolve, o que mais gera demandas judiciais. Vou dar um exemplo aos senhores. Pode o segurado casado indicar como beneficiário a sua concubina, a pessoa com qual ele mantém uma relação extraconjugal? Evidentemente que não. Não é esse o desejo social, não é esse a motivação. Estaríamos fugindo da função social, que passa também, é outro motivador, da função social da indicação do beneficiário, que é a preservação da família. Não é isso que a sociedade deseja e que foi tratado pelo legislador no nosso Código Civil. Outra limitação da função da livre indicação do beneficiário é a função econômica. Em princípio, em que pese o seguro de vida ter algumas peculiaridades em relação à sucessão, ele não pode, a função econômica, a função, ele não deve, não poderia indicar entre os beneficiários, prejudicando, por exemplo, outras pessoas. Vou dar um exemplo para tornar um pouco mais compreensível esta situação. Pode um pai de família
indicar, além da tem a esposa e 2 ou 3 filhos, pode ele indicar como beneficiário apenas um dos filhos? Via de regra, isso pode, de alguma maneira, ser contestado pelos demais em razão da função econômica, em razão da necessidade econômica, por exemplo, que os demais têm daquele pai e que, por qualquer motivo, foram esquecidos no momento da indicação. Isso é evidente que isso depende da análise de cada caso, cada situação concreta. O fato é que a indicação dos beneficiários gera demandas judiciais, gera também uma preocupação ao segurador. E qual é esta preocupação? É de não pagar uma indenização a quem não é devida, porque, como sabemos, por princípio do Código Civil, quem paga mal, paga 2 vezes. E, evidentemente, que o segurador não pode prejudicar a massa em razão de atos de gestão inadequadas, de má gestão. Isso, inclusive, numa situação mais extrema, esses atos de gestão podem ser questionados pelos acionistas, pelos próprios segurados. E o ente segurador, os administradores daquele ente segurador, numa determinada situação, em um determinado contexto, podem até mesmo, em razão da falha, responder com o seu patrimônio pessoal. E, evidentemente, que ninguém deseja essa situação. O que que isso está implicando? Ora, o segurador sempre vai buscar a segurança jurídica em um determinado pagamento, especialmente em pagamentos de somas muito expressivas. Ainda dentro da indicação do beneficiário e desses aspectos do beneficiário. O beneficiário, ele pode perder o direito ao seguro, a indenização securitária, melhor dizendo? Pode. Em quais situações que ele pode perder o direito a essa indenização? Basicamente, quando ele atenta contra a vida do segurador. Ou seja, do segurado. Ou seja, ele basicamente foi o causador, foi autor, coautor ou partícipe no evento morte do segurado. Nessas hipóteses, o Código Civil e o próprio Código Penal prevêem que o beneficiário irá perder o direito à indenização securitária. E a falta de indicação do beneficiário? Qual é a implicação? Pode acontecer, evidente, por qualquer motivo, o segurado, quando encaminha a sua proposta, pode não indicar beneficiário. Isso acontece com uma frequência muito maior do que os senhores imaginam. E isso também é mais uma causa, mais um motivo para demandas judiciais. O que que diz o código nessas situações? Ele determina que, quando, repito, não há indicação de beneficiário, 50% seja pago ao cônjuge ou companheiro, e os demais 50% aos herdeiros, observada a vocação hereditária, sucessória, perdão. E aí nós vamos chegar num ponto importante que eu vou abordar um pouco mais à frente, que é, na nossa aula de amanhã, que é a questão da participação do cônjuge como meeiro e herdeiro. Mas isso vai ser ponto da nossa aula de amanhã. E na falta dessa indicação de beneficiários, também pode pleitear a indenização aqueles que demonstrarem que dependiam economicamente do segurado para prover a sua subsistência.
Ou seja, o que nos diz o código? Na falta de indicação do segurado, via de regra, 50% para o cônjuge, 50% para os herdeiros. Ou para aqueles que demonstrarem que dependiam economicamente do segurado para prover a sua subsistência. Vamos agora à segunda participação dos nossos alunos. A indenização de seguro de vida em caso de morte é considerada como herança? Pode penhorar? O seguro de vida, ele não é objeto de herança. Por que que ele não é objeto de herança? Pelo aspecto que eu acabei de destacar aos senhores. Justamente pela indicação de beneficiários e, na ausência dos beneficiários, o Código Civil estabelece quem deve ser indicado para receber essa indenização. Ou seja, a indenização securitária não pode ser objeto de herança por expressa determinação legal. O código é claríssimo neste sentido. E outra pergunta muito interessante é a questão da penhorabilidade. O seguro de vida é impenhorável em relação às dívidas do segurado. É muito importante destacar isso. É em relação às dívidas do segurado. O beneficiário que eventualmente for agraciado com aquela indenização, aquela indenização, o valor que foi pago para ele, pode ser objeto de penhora, mas por dívida dele, beneficiário. Jamais do segurado. Mesmo que haja uma série de credores do segurado, uma situação de dívidas do segurado, garantidas ou não por alguma forma de garantia, o seguro de vida não será objeto de penhora por dívidas do segurado. O seguro de vida, no caso de morte, ele tem uma destinação beneficiário e normalmente... E por quê? Isso, por um aspecto que eu já destaquei aos senhores, a proteção da unidade familiar. O seguro de vida no evento morte a intenção social, a função social, nós vamos tratar um pouquinho mais desses aspectos relevantes da função social do seguro na nossa próxima aula, mas a função social do seguro de vida no caso de morte é garantir a subsistência das pessoas indicadas pelo segurado, via de regra seus filhos, via de regra a esposa, companheiro. É isso que, via de regra, nós encontramos no nosso dia a dia das práticas do mercado segurador. Vamos agora aproveitar e ingressar na terceira pergunta dos nossos alunos. E eu queria saber se suicídio tem cobertura. Via de regra, o Código Civil estabelece um lapso, melhor dizendo, o legislador, essa era uma matéria no Código Antigo, no Código de 16, extremamente controvertida, objeto de inúmeras demandas judiciais. E o que que trazia essas inúmeras demandas judiciais? Insegurança social, insegurança jurídica. E não é isso que o legislador deseja, não é isso que a sociedade requer, que a sociedade demanda quando se protege, quando se contrata um seguro, um contrato de seguro com determinados riscos. Pelo contrário, o que se exige, o que se deseja é segurança jurídica, é pacificação social, especialmente num momento como esse de extrema angústia dos entes familiares do segurado que perpetuou um ato tão radical, tão forte como é a prática do suicídio. Existia, de fato, essa grande controvérsia no Código Civil de
16. O que fez o nosso legislador agora já no Código de 2002? Estabeleceu um lapso, estabeleceu um critério objetivo para dar cobertura ou não à prática do suicídio nos seguros de vida. E qual é esse critério objetivo? Um marco temporal. Entendeu o legislador que, decorridos 2 anos da contratação do seguro, deve-se dar cobertura ao evento, independente de qualquer questionamento sobre premeditação ou não do seguro. O que que a nossa jurisprudência dizia sobre a vigência do novo código? No novo código, no antigo código de 17, perdão, o que que nos dizia essa jurisprudência? De fato, já estava previsto no código de 17 a ausência de cobertura para suicídio, mas o que que, através de jurisprudências sumuladas, tanto do Supremo Tribunal Federal como do Superior Tribunal de Justiça, entendeu o judiciário. Entendeu o judiciário até a edição do Código de 2002, e depois nós vamos ver que isso gerou uma controvérsia ainda, hoje já está um pouco mais sedimentada, mas entendeu o judiciário, pelos seus tribunais superiores, que deveria a seguradora comprovar a premeditação. Ou seja, o que é a premeditação? Deveria o ente segurado demonstrar claramente que o segurado cometeu aquele ato, esse ato tão radical, com o objetivo de receber dos beneficiários receberem a indenização securitária, ou seja, de propiciar o pagamento da indenização securitária, ou seja, deveria a seguradora demonstrar que o ato foi realizado no intuito da indenização securitária, objetivando a indenização securitária. E convenhamos, senhores, essa é uma prova de dificílima produção, se não praticamente impossível. Porque como que o ente segurador vai demonstrar a premeditação? Como que o ente segurador vai demonstrar a intenção do segurado de cometer aquele ato com a finalidade de indenização, de que os seus herdeiros, seus beneficiários, melhor dizendo, recebessem essa indenização? Essa prova era, de fato, de dificílima produção, gerou inúmeras demandas. As seguradoras, os entes segurados, por sua vez, pelas práticas de boa gestão, não podiam determinar cobertura para este evento, e até por uma questão também social, né? Qual é a mensagem que nós estamos passando para a sociedade ao admitir que, para resolver seus problemas financeiros, contrate um seguro de vida e dê cabo da própria vida? Qual é a moralidade desse ato? É questionável a moralidade desse ato? Este é o objetivo, o recado, a intenção que a sociedade deseja? Creio que não. Creio que não podemos indicar para a sociedade uma solução desta natureza como forma de resolução de problemas financeiros. Isso é um indicativo muito ruim mesmo. Até, aliás, tem alguns doutrinadores, isso é importantíssimo que a gente debata aqui, tem alguns doutrinadores que defendem que, estatisticamente, a prática deste ato, a prática do suicídio seria matematicamente irrelevante. Eu até posso concordar com esse argumento, de fato, é estatisticamente irrelevante a prática de suicídios, é um número muito pequeno realmente, felizmente não poderia ser diferente, mas não é esse o argumento que eu dou a maior relevância. Eu
penso que a maior relevância, o argumento mais forte está na intenção, na mensagem que nós repassamos, na mensagem que o mercado segurador dá, na resposta que ele dá à sociedade a partir do momento em que indicamos ou que se pensa, que se pratica um ato como esse como uma forma de solução de problemas financeiros. Penso que isso é moralmente inaceitável, até mesmo por questões religiosas e, obviamente, que respeito as religiões e crenças de cada pessoa. Mas essa é a forma como eu particularmente penso. Penso que não podemos indicar para a sociedade que este é um caminho para a solução de problemas financeiros, de maneira nenhuma. Ainda, dentro das questões do seguro de vida, o seguro de vida também a gente deve abordar que ele não cobre apenas morte. Ele cobre também a invalidez total ou parcial, desde que permanente. E esse é um fator também de litígio, de profunda insegurança jurídica. Mas isso nós vamos abordar um pouco melhor na nossa aula de amanhã. E principalmente as questões envolvendo o cálculo de indenização nos casos de invalidez parcial. Isso, sem sombra de dúvida, gera inúmeras demandas. Vou finalizar a nossa aula de hoje falando sobre a figura do estipulante. A figura do estipulante, em que pese ela ser tratada também de uma maneira muito superficial sobre o nosso Código Civil, ela é, na minha opinião, uma figura essencial. O estipulante, principalmente em seguros coletivos, é de fundamental importância. Via de regra, deve existir algum vínculo entre o estipulante e a massa de segurados. É através do estipulante que o segurador vai receber uma série de informações necessárias, como já vimos, para calcular o prêmio ou aceitar aquele risco que está sendo proposto. Então, o próprio Código Civil determina que exista um liame entre o grupo segurado e o estipulante. Vou finalizando aqui, fazendo um breve arrazoado do que nós vimos hoje. Vimos hoje o seguro de vida. Vimos que, diferente do seguro de dano, no seguro de vida, o capital ele pode ser estipulado de uma maneira livre, de acordo com a vontade do proponente. Vimos ainda a figura do beneficiário e de alguns aspectos, de algumas controvérsias que a indicação de beneficiários pode trazer para o contrato de seguro de vida. Vimos que em algumas situações o beneficiário pode perder o direito à indenização e ainda que, não havendo a indicação do beneficiário, via de regra, a indenização será partilhada entre cônjuges e herdeiros ou aquelas pessoas que demonstrarem que eram dependentes economicamente do segurado como para sua subsistência. Amanhã, na nossa aula de amanhã, melhor dizendo, vamos tratar de alguns aspectos doutrinários e jurisprudenciais controvertidos do contrato de seguro. Alguns aspectos já foram abordados aqui, mas amanhã vamos analisar de uma maneira mais aprofundada. Vamos adentrar na questão da aleatoriedade ou da comutatividade do contrato de seguro, que penso eu hoje é um dos assuntos que mais gera debates doutrinários. Vamos tratar também de alguns julgados do Superior Tribunal de Justiça, quer sobre seguro, em especial, melhor dizendo, sobre embriaguez,
aí atrelado ao seguro de automóvel. Vamos tratar de alguns aspectos também mais aprofundados da questão do suicídio. Vamos tratar rapidamente de alguns aspectos sobre indenização total e parcial, como eu falei, que geram muitas demandas. Vamos tratar se a indenização por invalidez laborativa do INSS, ela se compara à invalidez securitária. Vamos abordar também aspectos sobre a indicação do beneficiário, que hoje também já abordei um pouco mais. Vou tratar de uma maneira mais aprofundada da boa-fé nos contratos de seguro e por que que o legislador, ao tratar da boa-fé no Código Civil, ele já estabeleceu isso como princípio, e no seguro ele ainda foi mais contundente ao falar de boa-fé objetiva, que é uma qualificação que o próprio Código, no decorrer dos seus diversos artigos, não trata. Ele foi tratar tão somente, ele qualificou a boa-fé tão somente no contrato de seguro. E também vamos abordar a função social do seguro, que são um dos elementos principais do nosso contrato de seguro e que também, de alguma maneira, gera uma preocupação social muito forte sobre a atenção a essa função social, ao primordial que ela é, a relevância social do contrato de seguro diante de uma grande catástrofe que pode assolar uma determinada região em um determinado momento. Até amanhã. Ficou com dúvidas sobre o assunto? Então mande um e-mail para saberdireito@stf.jus.br. Você também pode estudar pela internet acessando o site tvjustiça.jus.br.